Azulinos e azulinas, um bom dia para vocês. Segunda-feira, às 9 horas da noite, na Arena Batistão, o Confiança vai pegar aquele barco sem remo, meu irmão. Barco sem remo, vamos dar 2 furos naquele barco sem remo. Meu placar é esse, é 2-0 do placar e vamos brigar pela liderança do campeonato. E outra coisa, o Sampaio se prepare que vai tomar brocada também, viu? Olha, eu quero todo mundo lá, viu? Não deixe de ir não. Vamos prestigiar, vamos torcer com vontade, com garra, porque a vitória é certa e nós vamos lutar pela liderança dessa porra. Fui, galera, um abraço pra todos. Fui.